Bom dia, irmãos, minhas irmãs. Na bondade de Deus nós nos reunimos e na sua graça nós somos edificados juntos e temos a oportunidade de tributar ao Senhor o nosso louvor, a nossa gratidão, a nossa dependência também. Deus é bom e na sua bondade e presença conosco, nós o adoramos em espírito e em verdade. Nós vamos iniciar esse ano, como estamos fazendo hoje com esse culto, lendo a palavra de Deus, do profeta Isaías, no capítulo 6. E nesse instante nós lemos os primeiros 7 versículos. Vamos ser edificados pela bendita, eterna e poderosa palavra de Deus. No ano da morte do rei Uzias, eu vi o Senhor assentado sobre um alto e sublime trono, e as abas de suas vestes enchiam o templo. Serafins estavam por cima dele. Cada um tinha 6 asas, com 2 cobria o rosto, com 2 cobria os seus pés e com 2 voava. E clamavam uns aos outros, dizendo: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos Exércitos, toda a terra está cheia da sua glória. As bases do limiar se moveram à voz do que clamava, e a casa se encheu de fumaça. Então disse eu: ai de mim, estou perdido, porque sou homem de lábios impuros, habito no meio de um povo de impuros lábios, e os meus olhos viram o Rei, o Senhor dos Exércitos. Então, um dos serafins voou para mim, trazendo na mão uma brasa viva que tirara do altar com uma tenaz. Com a brasa, tocou a minha boca e disse: eis que ela tocou os teus lábios, a tua iniquidade foi tirada e perdoado o teu pecado. Bendito seja Deus que fala conosco. E essa mensagem que lemos aqui em Isaías, nesse trecho, fala dessa experiência que esse nosso irmão teve há tanto tempo, mas continua tão viva e tão real. Vamos falar com esse Deus em oração, esse Deus que também quer nos ouvir, não apenas quer nos falar. Vou convidar o Geraldo, o presbítero Geraldo. Por favor, Geraldo, nos dirija até o Senhor numa palavra de oração. Senhor, nós, reverentes perante a Tua santidade, como vimos aqui, mas confiantes sempre na graça do Senhor Jesus, nesse início de ano, estamos aqui para ouvir, para cultuar o Teu nome, para Te louvar. Nós pedimos que o Senhor nos abençoe e aceite esse nosso culto de adoração. Permita, Senhor, que nós saiamos daqui edificados pela Tua palavra, prontos para viver mais um ano de acordo com a Tua vontade. Amém. Nós oramos agradecidos pelo Teu amor e pela Tua compaixão, e em nome do Senhor Jesus, que é a expressão disso tudo. Amém. Amém. Vamos unir nossas vozes em louvor a Deus, vamos ficar em pé, vamos cantar esse hino, que agora se faz um cântico novo, nesse instante em que estamos reunidos para adorar ao Senhor. Thank you.
podeis assentar, queridos irmãos e irmãs. Diácono André, por favor, pode vir até aqui à frente. Nós vamos voltar a abrir as nossas Bíblias no livro do profeta Isaías, no capítulo 6. Continuarmos a leitura do texto que começamos há pouco. Isaías 6. A partir do versículo 8, diz assim a palavra do Senhor: depois disso ouvi a voz do Senhor que dizia: a quem enviarei e quem há de ir por nós? Disse eu: eis-me aqui, envia-me a mim. Então disse ele: vai e dize a este povo: ouvi, ouvi e não entendais, vede, vede, mas não percebais. Torna insensível o coração deste povo, endurece-lhe os ouvidos e fecha-lhe os olhos, para que não venha ele a ver com os olhos, a ouvir com os ouvidos e a entender com o coração, e se converta e seja salvo. Então disse eu: até quando, Senhor? Ele respondeu: até que sejam desoladas as cidades e fiquem sem habitantes, as casas fiquem sem moradores e a terra seja de toda assolada. E o Senhor afaste dela os homens e no meio da terra seja grande o desamparo. Mas, se ainda ficar a décima parte dela, tornará a ser destruída, como terebinto e como carvalho, dos quais, depois de derribados, ainda fica o toco. Assim, a santa semente é o seu toco. Até aqui. Isaías, no ano em que se foi um dos mais importantes reis da história de Israel, o rei Uzias, um rei que trazia para o povo uma grande sensação de segurança, porque era um grande estrategista de guerra. Nos tempos do rei Uzias, o povo tinha segurança e fartura. Quando ele se foi, quando ele morreu, todo o povo se sentiu desamparado e só, porque o trono estava vazio. Mas o rei Uzias não é o grande salvador e provedor, e o grande rei sobre o seu povo. Muitas vezes nós pensamos que quando falha a nossa esperança humana, a nossa expectativa terrena, nós estamos sozinhos e desamparados. Mas não estamos. O trono do nosso coração nunca ficará vazio, porque quem está sentado sobre ele é o Senhor, e é nele que esperamos e dependemos para a principal de todas as bênçãos, que é o perdão dos nossos pecados, a nova chance e a restauração das nossas vidas, que Ele traz, e Ele jamais falha, e Ele está sempre presente. Talvez você se sinta desamparado e sozinho em alguns momentos da sua vida. Talvez você veja a sua esperança, talvez você veja o Rei que reina sobre você indo embora em alguns momentos, mas eu queria lembrar você que Deus quer reinar sobre o seu povo, e o trono no meio do seu povo jamais estará vazio, porque Ele está sentado lá. Vamos orar silenciosamente, dirigir o nosso coração a Ele, e já nesse primeiro domingo do ano, dizer que Ele reina sobre nós, e com essa certeza e com essa convicção, não há o que temer. Nunca estaremos sozinhos. Mesmo que as coisas à nossa volta mintam, Ele, contudo, permanece e estará sempre conosco. Vamos buscar a presença desse Deus em oração silenciosa, colocar diante dEle os nossos pedidos, as nossas angústias, todo o peso, confessar a Ele todo o pecado. Ele purifica o nosso coração e os nossos lábios, quando nós estamos na presença dEle. Oremos então,
silenciosamente ao Senhor. Senhor nosso Deus, nosso Pai querido, já de manhã nós queremos declarar com o nosso coração na Tua presença, ó Pai, que somos totalmente dependentes do Senhor. Precisamos de Ti, ó Deus. Ai de nós. Porque somos homens impuros e habitamos no meio, ó Deus, de um povo, um mundo de impuros lábios e de coração impuro. Tem compaixão de nós, ó Deus. Que os nossos olhos não estejam com esperanças no homem, mas que os nossos olhos tenham firmada a esperança no Senhor. O Teu trono, ó Deus, jamais ficou e jamais ficará vazio. Porque Tu és o Rei, ontem, hoje e para sempre será. E nós Te pedimos, ó Deus, reina sobre a nossa vida, sobre os nossos lares, sobre as nossas famílias. Que nós possamos ter em Ti, ó Deus, a única fonte de esperança e misericórdia. Porque o Senhor jamais falhou e jamais falhará. Ó Deus, perdoa os nossos pecados. Nós Te pedimos mais uma vez, porque nós precisamos da Tua misericórdia. Derrama sobre nós, ó Deus, a Tua compaixão, que foi revelada em Cristo Jesus, através de quem nós oramos com gratidão. Amém. Perdoa-me, Senhor. Vamos nos colocar de pé e cantar este hino. Toma-me, Senhor, Senhor, vem.
É bom estarmos juntos para adorar a Deus. Vamos ver quem Deus trouxe, está ao nosso lado, nos cumprimentar no Senhor. A você que nos acompanha pela internet, desejamos que o calor do Espírito Santo alcance sua vida e que esse tempo seu conosco, ainda que virtual, seja de grande significado. A nossa irmã Lilia Marques, ela voluntariamente está acompanhando as crianças hoje de manhã. Ela está à porta de entrada. Os pais que quiserem acompanhar os seus filhos também e levar ali junto com a Lilian, podem acompanhar as crianças. E a Lilian vai dar uma mensagem às nossas crianças que estão conosco hoje de manhã. Como os irmãos sabem, nós estamos aguardando a chegada da nossa missionária, que o Conselho da Igreja definiu, que vai trabalhar conosco a partir desse ano. Mas ela vai começar a trabalhar conosco a partir do dia 20 de janeiro. Enquanto isso, são os nossos voluntários que estão assumindo o trabalho com as crianças. Hoje de manhã é a Lilian, à noite é a Luciana e o Marcos Badra. Existe ali um panfleto que está ali no mural, um desses murais que ficam aqui no corredor lateral. E você pode colocar o seu nome se você quiser nos ajudar nessa mensagem infantil que nós temos aqui nos nossos cultos. Então, logo que terminar o culto, você pode procurar esse mural aqui, um cartaz que está ali, e colocar lá o seu nome como voluntário para nos ajudar. Não só agora, mas mesmo quando a missionária estiver trabalhando conosco, o trabalho dos voluntários é muito importante para tratarmos bem as nossas crianças. Eu gostaria de convidar você a voltar a abrir a sua Bíblia nesse texto que já estamos lendo hoje, no profeta Isaías. E nós estamos lendo aqui no capítulo 6. E hoje de manhã, então, nós falamos, bem como à noite, na mercê de Deus, sobre a nossa vocação. E nós temos esse texto como um texto fundamental quando tratamos desse assunto, do nosso chamado. Quando Deus olha para nós, em amor Ele nos convoca em primeiro lugar para Ele, para usufruir a vida eterna que só Ele é capaz de conferir, de conceder. Mas essa vida eterna, essa salvação, que o livro de Hebreus chama de tão grande salvação, envolve também o nosso cotidiano, os assuntos do nosso dia a dia. Então Deus tem um propósito também para o nosso viver diário. E também isso faz parte da nossa vocação. E essa experiência de Isaías é uma experiência que nos ajuda a entender isso. E ela foi registrada para nos dar o caminho, não só do entendimento, mas também da nossa resposta. A maneira como nós podemos não só ouvir, mas atender a vocação, ao chamado de Deus. E hoje de manhã e também à noite nós vamos meditar sobre isso. Vamos tentar nos aprofundar nesse assunto, porque ele é muito importante para todos nós. Isaías era uma pessoa comum. Era uma pessoa que tinha sua rotina, o seu cotidiano.
seus compromissos diários. Não era um sacerdote. Era uma pessoa que vivia entre o povo. Ao que tudo indica, era uma pessoa que tinha acesso ao palácio, ao governo. Provavelmente, então, ele fosse uma pessoa afeita aos negócios de Estado. Era uma pessoa que estava vivendo a sua vida, a sua rotina, como qualquer outra pessoa vive. E como qualquer pessoa, ele também se preocupava e ficava ansioso e se angustiava com as circunstâncias do mundo no qual ele vivia, do seu país. Os problemas o afetavam. Por isso é que quando nós lemos esse texto, nós lemos o momento marcante da sua experiência, o contexto no qual ele teve um encontro com Deus. No ano da morte do rei Uzias, como o pastor Durval já nos lembrou aqui, um dos reis mais importantes da história de Israel, especialmente da história de Judá. Um homem que governou por muitos anos, e a maioria do tempo que Uzias governou, ele fez coisas maravilhosas, importantes, trouxe estabilidade, num mundo tão instável como era aquele mundo no qual eles viviam, onde as nações viviam se degradando. Não que seja muito diferente hoje, mas aqui no Brasil a gente não sabe o que é isso. Qual foi a última guerra nossa, né, Geraldo? Foi do Paraguai? A gente nem sabe sobre isso. A gente tem os nossos problemas, mas guerra é uma coisa que a gente nem sabe disso. Gerações não sabem o que significa isso. Mas naquele mundo, era um mundo em que aquilo era muito real, muito presente. E o rei era a pessoa mais importante. Porque ele era praticamente quem garantia a paz ou garantia o rumo da vitória no caso de uma guerra. A morte do rei, de um rei como esse, desestabilizava todo mundo. A pessoa que vivia no palácio, até a pessoa que vivia longe do palácio, ficava desestabilizada, preocupada. O que vai ser de nós agora? O final da vida do rei Uzias foi trágico. Foi triste. Porque o sucesso que ele conseguiu, sucesso político, bélico, levou ele para caminhos que distanciaram ele de Deus. Então o final da vida dele não foi bom. Depois você pode verificar isso na Bíblia. Mas de qualquer forma, ele era uma pessoa que dava essa estabilidade. E quando ele então morre, Isaías vai procurar a Deus. No ano da sua morte, ele vai procurar a Deus. Ele vai na direção de Deus. Ele vai ao templo. E aí ele tem essa experiência que acredito que está registrada aqui para nós conhecermos e para nós aprendermos com ela, que tem a ver também conosco. Isaías viu o Senhor. Essa é a primeira verdade que o texto nos mostra aqui. Deixa eu só me acertar aqui. Você pode pôr no primeiro slide, Priscila, por favor? Obrigado. Está lá? Obrigado, Priscila. Ele viu o Senhor e isso o levou à adoração.
o Senhor assentado sobre um alto e sublime trono. E as abas das suas vestes enchiam o templo. Serafins estavam por cima dele, cada um tinha 6 asas, com 2 cobria o rosto, com 2 cobria os seus pés e com 2 voava. E clamavam uns para os outros, dizendo: Santo, santo, santo é o Senhor dos exércitos, toda a terra está cheia da sua glória. As bases do limiar se moveram à voz do que clamava e a casa se encheu de fumaça. Imagine você no lugar de Isaías. Imagine você entrar no lugar que você já foi tantas vezes. Lugar comum para você, o templo. Mas nesse dia, tudo se revelou. Tudo se descortinou, tudo foi diferente nesse dia, tudo. Ele teve a percepção verdadeira, impactante, de quem é o Deus dele. O Deus que está nesse trono maior do que o trono do rei Uzias, o Deus que preenche todos os espaços com a sua presença, representada aqui pelas suas vestes, o Deus que é servido por um exército angelical, serafins, o Deus que ele chama Senhor dos Exércitos, que é um dos nomes de Deus no Antigo Testamento, para dizer que Deus é invencível. Não há quem pode com Deus. É imbatível. Quando Ele se apresenta, a vitória é toda dEle. E nessa experiência, Ele aprende tudo isso sobre Deus, e é uma experiência de adoração, de elevação. E ele certamente tem algo que ele nunca teve antes. E ele adora a Deus ali, naquele instante. Mas toda verdadeira experiência de adoração não nos mostra apenas quem Deus é, nos mostra também quem nós somos. Qualquer experiência de adoração a Deus que fica só na visão de Deus é incompleta. A verdadeira experiência de adorar a Deus nos faz enxergar quem somos nós. E então nós lemos no versículo 5 que ele diz: ai de mim, estou perdido, porque sou homem de lábios impuros, habito no meio de um povo de impuros lábios. E os meus olhos viram o Rei, o Senhor dos Exércitos. Eu sou pecador entre pecadores. O melhor de nós está nessa posição. O pior de nós está na mesma posição. Não há exceção aqui. Nenhuma. Qualquer ser humano que se veja de fato na face de Deus vai se encontrar nessa situação. Um dos nossos grandes professores, pessoa que nos
nos tem ajudado muito a entender quem Deus é, quem somos nós, quem é o mundo no qual nós vivemos, uma pessoa que consagrou sua vida a Deus, que colocou todas as suas forças, o seu amor, o seu coração para servir a Deus, e que escreveu um dos livros mais importantes depois da Bíblia, que qualquer cristão pode ler. Ele começa o livro dele dizendo: qualquer conhecimento verdadeiro é conhecimento de Deus e é conhecimento de si próprio. Ninguém pode conhecer a Deus sem conhecer a si. E não há conhecimento verdadeiro de si sem que haja também conhecimento de quem Deus é. João Calvino. Se você quiser saber um pouco sobre você, quem você é, você tem que olhar para Deus. E quando você olha para Deus, você sabe um pouco sobre você. É isso que Isaías está experimentando aqui. Ele viu a si mesmo. E isso levou à contrição. Isso levou quase ao desespero. Ai de mim! Estou perdido. Eu não tenho como me remediar. É isso que ele está dizendo. Eu não posso resolver a minha vida por mim mesmo. Eu sou pecador, eu sou doente, eu habito no meio de pessoas que têm a mesma doença que eu tenho. Eu não posso curá-las, elas não podem me curar. E no meio, então, dessa situação, dessa compreensão, nós encontramos a graça divina. Deus vem e socorre. Isaías. Deus vem ao encontro do seu filho para abençoá-lo, estende a sua mão, manda o seu emissário, um dos serafins, que trazia na mão a brasa viva que tirara do altar, da santidade de Deus. E ela tocou a minha boca e disse: a tua iniquidade foi tirada e perdoado o teu pecado. Quando você estuda o livro de Isaías, você entende bem o que Isaías está falando aqui. Porque quando você lê o livro de Isaías, você percebe qual era a situação de Israel. Quais eram os problemas que afetavam as pessoas. A injustiça presente, a mentira, também era lugar comum em Israel naqueles dias. A corrupção das autoridades. Tudo aqui no livro do profeta. Você entende bem o que ele quer dizer quando ele fala que ele está no meio de um povo de pecado, de impuros lábios. Mas a graça de Deus mudou a vida dele. O atingiu. A graça de Deus mostrou para ele uma nova realidade. Uma nova maneira de existir. E aí ele foi então perdoado e foi restaurado também. Como consequência, ele ouviu a voz de Deus. Ele já tinha ouvido os serafins. Ele ouviu a sua própria voz,
mas agora ele ouviu a melhor e a mais poderosa de todas as vozes, a voz de Deus. E o que Deus lhe diz? Deus lhe faz uma pergunta. A quem enviarei? E quem há de ir por nós? Uma pergunta inquietante, por certo, provocadora, mas que demanda uma resposta. Uma pergunta que provoca uma demanda da parte de Isaías. É a pergunta da sua vocação, do seu chamado. E ele então responde: eis-me aqui, envia-me. Eis-me aqui, envia-me. Quando nós olhamos para o Novo Testamento, à luz do que estamos vendo aqui no profeta Isaías, nós encontramos esse paradigma, esse padrão que Deus nos mostra aqui na experiência do profeta. E quando olhamos para a história de Jesus Cristo, nós encontramos alguns exemplos magníficos desse paradigma, desse padrão de vocação, de chamado. Vamos abrir, por exemplo, no Evangelho de Marcos, para vermos juntos Marcos no primeiro capítulo. E saindo eles da sinagoga, foram com Tiago e João diretamente para a casa de Simão e André. A sogra de Simão achava-se acamada com febre e logo lhe falaram a respeito dela. Então, aproximando-se, tomou-a pela mão e a febre a deixou, passando ela a servi-los. Essa mulher também tinha uma doença, tinha uma enfermidade, como Isaías. E se não fosse a graça de Deus, ela estaria doente. Então Jesus Cristo tocou nela, tomou-a pela mão. A febre a deixou, passando ela a servi-lo. Essa foi a experiência dela de vocação, de chamado. Ela não ficou boa e deixou a coisa assim. Ela ficou boa, curada, para servir a Jesus. Para servir a Deus. Jesus nos chama para servi-lo. Quando Ele trabalha em nossa vida, esse é o seu objetivo. Todos nós somos chamados, vocacionados para servir a Deus. Outro exemplo aqui de uma pessoa comum que cuida dos seus negócios, que cuida dos seus assuntos e que, uma vez tocada por Deus, passa a servir a Deus. Como Isaías. Agora essa mulher, que nós não temos um nome, apenas a referência, a sogra de Pedro. Há um outro texto que me fala muito diretamente também em Lucas, e eu convido você para vermos juntos esse texto, Lucas 8.
Aconteceu depois disso que andava Jesus de cidade e de aldeia em aldeia, pregando e anunciando o Evangelho do Reino de Deus. E os 12 iam com ele. E também algumas mulheres que haviam sido curadas de espíritos malignos e de enfermidades. Maria, chamada Madalena, da qual saíram 7 demônios. E Joana, mulher de Cusa, procurador de Herodes. Susana e muitas outras, as quais lhe prestavam assistência com seus bens. Esse texto me chama muita atenção porque ele mostra que não apenas os 12 que Jesus tinha vocacionado para estarem junto dele a maior parte do tempo, e os quais ele também os chamaria de apóstolos e os enviaria em nome dele, mas entre todos os outros que andavam com Jesus Cristo, esse grupo de mulheres. Nós temos o nome de algumas delas aqui, Maria, Joana e Susana. Essas mulheres que de cidade em cidade, sempre que tinham ocasião e condição, estavam com Jesus. Apoiavam o trabalho de Jesus. E apoiavam o trabalho de Jesus com os bens que possuíam. Se era muito ou se era pouco, não sabemos. O que sabemos é o que elas faziam. Mulheres que foram tocadas. E quando viram Jesus, viram a Deus. Suas vidas foram transformadas. E passaram então a investir a sua vida e as suas posses em Jesus, nos interesses de Jesus. É isso que demonstra que nós entendemos a nossa vocação. É isso que mostra a realidade de que nós de fato somos chamados e respondemos ao nosso chamado. Esse é um exemplo maravilhoso para nós. E está registrado aqui para nossa edificação e para entendermos e praticarmos isso também. Colocar nossa vida e os nossos recursos à disposição do Senhor. Um outro exemplo de chamado que assim por inferência nós temos, também está aqui em Lucas 19. É o caso de Zaqueu. Aquele homem milionário para os padrões do mundo no qual ele viveu, mas uma riqueza adquirida à custa de defraudação, de mentira, de corrupção. Mas quando ele encontrou Jesus, ou melhor dizendo, quando Jesus o encontrou, ele, na sua curiosidade, foi ver Jesus, porque Jesus tinha ganhado um renome por causa dos sinais e das palavras que dizia. Então, de repente, Jesus olha para Zaqueu, chama-o pelo nome, faz questão de ir à sua casa. E Lucas nos diz que a vida daquele homem mudou. E o resultado da mudança que Jesus provocou na vida dele é que imediatamente ele demonstra o seu desapego ao que lhe era mais precioso, os bens. Ele resolve doar imediatamente aos pobres metade das suas posses. E decide
procurar as pessoas que ele defraudou e restituí-las com super juros e correção. 4 vezes mais. Por que uma pessoa faz isso? Por quê? Só uma explicação. Ele encontrou um tesouro maior do que o que ele tinha. E ele compreendeu como Isaías compreendeu: ai de mim, estou perdido. Essa riqueza é o meu fim. Esse dinheiro que eu acumulei é a minha tragédia, é o meu problema. Eu tenho que abrir mão disso. É a minha desgraça. Mas agora eu achei graça. Agora eu achei uma nova realidade. Então ele passa a servir a Deus, se desvencilhando do seu pecado. E Jesus diz: hoje houve salvação nessa casa. Eis aqui também um filho de Abraão, um homem que eu vim buscar e salvar, um perdido. Mesma palavra que Isaías usou, um perdido. Nós também temos outros exemplos, mas, mercê de Deus, nos debruçaremos mais detalhadamente sobre eles essa noite. O apóstolo Pedro e o apóstolo Paulo. Eis-me aqui, envia-me. Todos nós somos chamados por Deus. Não há pessoa que Deus ame, que Deus não chame. Todos nós somos chamados, vocacionados para viver esse chamado. Começando o ano, nós lembramos disso. Que esse ano que Deus nos dá para viver deve ser vivido dentro dessa expectativa, dentro dessa realidade de chamado, da nossa vocação. Deus nos ajude então a entender isso e aplicar essa realidade em nossa vida. E, se Deus quiser, nós continuaremos a meditar sobre isso mais tarde, às 19 horas, em nosso culto. Vamos louvar juntos a Deus, vamos cantar ao Senhor: santifica a tua igreja. Vamos ficar de pé. Enquanto cantamos esse hino, podemos também adorar e servir a Deus consagrando dízimos e ofertas.
Priscila, você pode nos ajudar com aquele slide dos missionários, por favor? Isso. Obrigado, Priscila. Nós temos aí nesse slide os missionários aos quais nós estamos associados. Na última página do boletim também você encontra os seus nomes. E também nós temos instituições que não estão no slide, mas nós vamos preparar para um outro slide. A nossa igreja está associada ao trabalho dessas pessoas que estão em vários campos aí no mundo. E nós pedimos que você sempre traga com você esses nomes para lembrar de orar por essas pessoas, para que nós possamos sustentá-los com vigor. E nós, pastores da igreja, também pedimos as suas orações, porque nós também precisamos contar com o apoio espiritual de cada um dos membros da igreja. O apóstolo Paulo fez questão de pedir oração por ele e pelos que estavam com ele. As igrejas que ele mesmo havia fundado e implantado. E nós precisamos das orações da igreja também. Então lembre-se de orar por nós também, por favor. Oremos. Pai, nós te damos graças por saber que nossa vida tem todo significado. Por saber que o Senhor tem todo o poder e é capaz de perdoar cada um de nós dos seus pecados, nos purificar. E nós te damos graças porque o Senhor nos chama a participar do que o Senhor está fazendo. O Senhor nos convoca. O Senhor nos pergunta e nos dá a oportunidade de responder. Ó Deus, ensina-nos a responder, como Isaías, como a sogra de Pedro, como Joana, como Susana, como Maria Madalena, como Zaqueu, como tantos outros, ó Deus, tem respondido, eis-me aqui, para te servir, envia-me. Irmãos e irmãs, que a graça do Senhor Jesus, o amor de Deus o Pai, que a comunhão do Espírito Santo, repouse e permaneça para a glória de Deus, assim sobre o povo de Deus, reunido aqui e espalhado mundo afora, em Cristo Jesus, o nosso Senhor Santo. Amém. Está à disposição dos membros da igreja o conjunto de envelopes de contribuição. Mesmo aqueles que fazem a sua contribuição por transferência bancária, nós gostaríamos que você retirasse o seu conjunto para que você pudesse controlar isso por você mesmo e nos comunicar também sobre as suas contribuições.
Então, aqueles que contribuem com a causa de Deus, com os assuntos de Jesus Cristo, podem procurar aqui com os diáconos o seu conjunto de envelopes para contribuição.